Aí, ó, continuação, Fernando, senhor da... Tu não sabe parar, né, Fernando? Cola Agora, comigo. olha só, uma M870 Shotgun da Tokyo Marui. Olha só que coisa linda. Tá aqui o modelo dela, fica logo abaixo, também tapado pelas shotguns, pelas shells, né, que você coloca na shotgun. Agora, reservatório de ar, de green gas, olha onde é o reservatório, é no tube stock, cara. Então ele ocupa todo o tube stock. Isso aqui cabe uns 20 segundos de ar. Isso aqui é ar pro, É um é gás cilindro. pro jogo todo. Agora, olha só, olha o funcionamento, ó. Que beleza, hein? Que isso, cara? É isso mesmo? Oh, oh, oh. Que isso, é esse tranco todo? É GBB, né?